Luísa, que maquiagem linda! Vamos entrar! Uau! Vai ficar show! Nossa, Juliano, ficou ótima! Olha só, maquiagem ficou show! Quantas coisas! Sabe o que nós vamos fazer hoje? Assustar muitas crianças! Mostra como é que você vai assustar! Uau! Vai ser show! Vem cá! Vamos organizar tudo! Vamos! Vai ficar show, vai ficar tudo lindo. Vamos organizar. Toma. Isso. Coloca esse aqui. Ah, alô? Eu sou o Dedinho Sangrento. Eu estou indo para o Brasil. Juliano, onde é que é o Brasil? Aqui. Oi. Ué. Desligou. Estranho, Juliano. Falou que era o Dedinho Sangrento que tava vindo pro Brasil. Ai, para com isso. Tô falando sério. Vamos ajeitar. Vamos deixar isso pra lá e vamos ajeitar tudo. Vamos organizar tudo. Vem cá. Vem me ajudar, Juliano. Vem me ajudar. Isso. Telefone. Alô? Eu sou o Dedinho Sangrento. Eu estou chegando no Espírito Santo. Juliano, onde é que é o Espírito Santo? Aqui. Ele falou que tá vindo pro Espírito Santo. Mas o Espírito Santo é tão grande. Ele não vai vir parar justamente aqui na nossa cidade. Vamos organizar tudo, porque hoje nós vamos assustar as crianças! Ô, Juliano, e nós vamos assustar todas as crianças. Como é que é o nome dela? Camila. Camila. Henrique. Guilherme. A Ana Maria. O Rafael. Uhul! Vai ver só. Vem, Juju. Alô? Eu sou o Dedinho Sangrento. Eu estou chegando em Vitória. Ele falou que tá vindo pra Vitória. Onde é que é Vitória? Aqui. Aqui? Desligou. Ah, mas Vitória é tão grande, né? Ó, vamos pegar as balas. As balas, Juliana. E atende. Alô? Eu sou o Dedinho Sangrento. Eu estou na Enseada do Suá. Juliana, ele falou que está na Enseada do Suá. Onde é que é a Enseada do Suá? Aqui. Aqui? Desligou. Agora eu tô começando a ficar... Eu tô começando a ficar preocupado, eu tô com medo, Juliana. Não se preocupa, Juliana. Eu cuido de você e você cuida de mim, ok? Ótimo. Eu sou o Dedinho Sangrento. Eu estou no Teatro Campanelli. Juliano, ele falou que está no Teatro Campanelli. Onde é que é o Teatro Campanelli, Juliano? Aqui. Ah, irmão. Ai, Juliano. E agora, irmão, me ajuda. Alguém tem um band-aid pra emprestar? Juliano, então era isso! Ah,
Carlinho. Eu, Juliana, aqui morrendo de medo. Então era você com o dedinho sangrento. Vem, vamos decorar tudo. Nossa. Olha, eu e Juliana ficamos com medo, não ficamos? Eu também, é. Ó, brincadeira boba essa, mas vamos ajeitar tudo, vamos ajeitar. E o meu bandete? Depois a gente vê isso, Carlinho. Vamos ajeitar que o pessoal tá chegando. Ih, atende, Juliana. Tocando aí. Ó, vamos dividir pra ficar todo mundo. Criança e adulto, tá bom? Tá. É, pra ficar... Quem é, Juliana? Eu sou o dedinho sangrento.